Segundo erro, então, é encher o teto de spots. Eu sei, você fez aquele gesso incrível, mas não é por isso que precisa espalhar spots por todo o gesso. A luz direta deve ser pensada como uma luz pontual, para destacar um móvel, um armário, um quadro, um revestimento bacana. Ou seja, ela tem uma função e a função dela não é bagunçar o teto. Então, se a intenção for iluminação geral, prefira perfil que vai criar ali uma iluminação uniforme, distribuída no ambiente. Uma opção mais em conta também é usar os painéis de LED. Agora, se você tem algum elemento decorativo para destacar, como uma obra de arte, uma escultura, acima da cabeceira da cama, ali nas portas dos armários, como eu já falei, aí sim é mais aconselhado você usar os spots e não no teto inteiro. Evite então usar de frente a espelhos, por exemplo, que você fica ali muito de frente, ou então de TV, que atrapalha a imagem, e em frente aos espelhos reflete tudo e você tem que ficar olhando o tempo todo para a luz direta e não é legal.